Olá, internautas da S News. Hoje a gente também entrevista o vereador Vitão do Cachorrão, ele que é pré-candidato a deputado estadual pelos Republicanos. Agora há pouco, aqui na sessão da quinta-feira, dessa quinta-feira, a última da semana, o vereador ocupou a tribuna para cobrar mais um bom prato do governo de São Paulo. Em primeiro lugar, obrigado pela sua atenção, vereador. Como o senhor está analisando essa sua... O senhor está no seu primeiro mandato e agora também a sua primeira disputa para a Assembleia Legislativa. Primeiro, quero agradecer aqui a oportunidade dessa entrevista, de ouvir a população. A gente aceita críticas, sugestões, porque o melhor pedido vem do povo. E você acabou de falar e falou muito bem. Eu já estou lutando muito tempo aqui. Já estou lutando há muito tempo para que tenha um novo bom prato na nossa cidade. Uma cidade de 700 mil habitantes, onde o pé de frango está custando R$ 9. O pé de frango que era doado para as pessoas, a moela. E hoje as pessoas não têm nem o que comer. Depois dessa pandemia, muita gente faliu, muita gente desempregada. E Sorocaba merecia o respeito e a indicação dos deputados para que tivesse um novo bom prato. Pelo menos 4 bom pratos. O senhor disse aqui não tem nenhum pedido junto ao governo. A Zona Norte é impressionante. Pelo que puxaram aqui, depois que eu pedi aqui, fiz em requerimento, fiz em ofício. Fiz em requerimento, fiz em ofício. O que acontece? Aí depois que a gente começou a falar, falaram que os deputados tinham solicitado, mas puxaram o protocolo lá e não acharam nenhum pedido para que tivesse um bom prato na cidade. Tem cidades menores que Sorocaba que tem 3 ou 4 bom pratos. Acho que Santos tem 4 bom pratos. E as pessoas estão indo trabalhar de ônibus, porque não tem dinheiro para pôr gasolina no carro, daí a pessoa não tem dinheiro para almoçar. Se tivesse um bom prato, que a comida custa R$ 1, onde tem nutricionista, tem cozinheiros preparados, e a população ia poder comer com salada, com fruta, verduras, com mistura e tomar suco a R$ 1, a nossa cidade implora por um novo bom prato. Até porque até essas pessoas, por exemplo, que pedem dinheiro no semáforo, elas também podiam se alimentar lá, porque ela consegue o dinheiro ali, R$ 3, R$ 5 às vezes, e já tem, pode contar com o almoço. Exatamente. E hoje, acredito, a crise é tão grande, o bom prato não é só para essa, é para a maioria dessas pessoas. Mas tem um bom prato perto do hospital regional. E você vê muitos enfermeiros, que a qualidade da comida do estado é excelente. Você vê enfermeiros, auxiliares e até médico almoçando no bom prato. Então isso é um pedido da população. Infelizmente, nenhum deputado solicitou. Tem o bom prato móvel, que saiu 30 unidades. Acho que há 3 ou 4 meses atrás eu solicitei para Sorocaba, mas às vezes a gente fica engessado, porque a gente é vereador. E fui ver também, ninguém tinha solicitado um bom prato móvel, podia colocar lá no Carandá, no Alto do Ipanema, no Parque São Bento, no Éden, no Júlio de Mesquita. Ele podia ficar uma semana em cada lugar. E também ninguém solicitou. Então Sorocaba está sofrendo. Falta um hospital do câncer. Falta um hospital do câncer digno. Vai ter um hospital municipal ali, que é um amplo espaço, não sei quantos mil metros quadrados na Avenida Ipanema. Poderia ter uma ala grande ali para atender as pessoas com câncer também. Agora, vereador, qual é o seu desafio? A gente vê aí, seja aqui na Câmara Municipal, tem outros vereadores também que sairão para candidatos para o deputado estadual, estão saindo, e também outros nomes da cidade. Como o senhor analisa o cenário político? Como Campolim, Zona Leste Oeste, a sua estratégia é também para se projetar e até conseguir ser ele. Na verdade, eu quero agradecer a população que, mesmo antes de eu citar que eu sou pré-candidato, teve 3 pesquisas na cidade e eu tive em primeiro lugar nas 3. Então, assim, então a população está vendo e enxergando quem trabalha, e não só na época da eleição. E o povo está enjoado dos mesmos. Que sempre até na época da eleição a pessoa fala que vai trazer um bom prato, fala que vai trazer um hospital do câncer, e 20 anos que está lá não trouxe. Fala que vai trazer, fazer uma nova rodoviária e também não fez. Então, eu estou na mão de Deus, trabalhando, estou na mão de Deus, e a população sabe e deve escolher aquele que trabalha. Na sua visão, então, o eleitorado ele está mais maduro, hoje ele consegue identificar aquele que realmente tem um trabalho.
que é aquele que não tem. Aqui, e que também na hora de... Uma, duas, dez vezes até acontecer. Eu quero ver eleitoral esses ano, também mais sai de 10 anos que estão rodando na cidade. Eu acredito que sim. Hoje em dia, por exemplo, vocês estão aqui na Câmara em tempo real. Muita gente é muito ganhada. Mas lá no Fábio também tem anos antigos lá. Então as pessoas acompanham. Eu estou na rua, as pessoas param. Graças a Deus. Eu agradeço as pessoas, me abraçam. Dão os parabéns pelo trabalho, dão sugestões, falam venha no meu bairro. Eu vejo que você atende o povo no bairro, que você tem seu gabinete móvel. Então, quer dizer, as pessoas acompanham o político pela rede social. E a pessoa sabe quem trabalha e quem não trabalha também. O candidato a governo de São Paulo, Tarcísio de Freitas, estará em Sorocaba agora, na próxima segunda-feira, às 19h30, no clube de Campo Sorocaba. E a gente já tem informação. Aí lá será feito o lançamento oficial da sua pré-candidatura. Aí vai ônibus, leva o pessoal do sítio lá. Segunda-feira, no dia 23. É, como sempre, eu peço quando saio de casa para que Deus vá na minha frente. Vai ser feito o lançamento da pré-candidatura do Vitão para deputado estadual. Fica aí essa pergunta. Hoje, qual é a principal carência da cidade na sua visão? Muito obrigado. Saúde. A gente precisa urgente. Eu atendo, não sou médico, e atendo, por exemplo, mais de 25 pessoas no gabinete aqui com câncer. As pessoas... estão com... Tem aumentado os casos de câncer? Aumentado. Várias pessoas já procuraram o senhor. Mês a gente atende aqui na Câmara, são 22 dias por mês. A gente atende mais do que uma por dia. Porque dá 20, de 22 a 25, todos os meses. Reclamações que estão indo fazer tratamento em Bauru, em São Paulo, que precisam de transporte, que não podem esperar porque está tomando morfina. Então a gente merece, a gente precisa. O câncer não tem idade. Graças a Deus, aqui, com criança, ainda a cidade está bem assistida, né? Pelo hospital lá das crianças, que atende as crianças com câncer. Agora a Santa Casa também vai ter um... A Santa Casa tem uma parceria, mas eu acho pouco, fica pouco pelo tamanho e a necessidade e o aumento. E é pela regularização do hospital do câncer, pela vaga PROF. Então, às vezes, vem pessoas de Tatuí, Tapiringa, e são almas, são pessoas que têm que ser atendidas também. Então, a gente tem que atender a todos. E fica sobrecarregado se tiver só... para, por exemplo, fazer exame, para fazer tratamento, para fazer cirurgia. Então, além da Santa Casa, precisa ter um hospital do câncer aqui de Sorocaba também. Agora, quem é o Vitão do Cachorrão antes de se tornar vereador e depois o Vitão atuando na Câmara Municipal? O Vitão é o mesmo de sempre. Eu ainda sou vendedor de Cachorrão. Eu ainda continuo morando no mesmo endereço. Eu ainda tenho o mesmo número de telefone do WhatsApp. Eu, quando saio de casa, nunca vou esquecer da minha família, que a maioria são pedreiros, serventes de pedreiros, faxineiras. Meu pai, que se foi com Alzheimer com 56 anos, com o joelho cheio de calo, de sentar piso e azulejo. Então o Vitão continua com a mesma origem. Eu estou aqui porque eu sou empregado do povo. E Deus que permitiu ele estar aqui, ele tira e coloca aí a hora que ele quiser. O senhor é um ferrenho defensor para concluir das sessões que não sejam mais realizadas online. Qual a sua expectativa para quando entrar o projeto de lei do vereador Candini para tentar revogar essa lei? Eu acredito que 100% dos vereadores vão votar para a revogação, porque esse projeto foi muito impopular. Enquanto as pessoas trabalham, pega um ônibus lotado, às vezes leva sua marmita sem ter nem mistura. Leva sua marmita e leva uma banana. Pega o ônibus abarrotado, tem que cumprir o horário, tem que cumprir o ponto lá no serviço. Se a pessoa chegar 10 minutos atrasado, perde o dia, perde o sábado e domingo, então o vereador tem que estar aqui presencialmente também para ouvir a imprensa, ouvir a população e atender o seu gabinete. Para concluir, que mensagem da Secretaria do Estado para Úrsulo Cabana, que é um pré-candidato a deputado estadual? A mudança, a transformação e o futuro do país depende de você.